Perdi na motherfucker de yards. Cassandra. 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 Bom, me dá mais essa água aí. Uma água aí, ó. Eu já vi porque a Luísa caiu, vou lá pegar. Cassandra, as coisas não deviam ter ficado assim. Décadas atrás, um grupo de pessoas se reuniu para defender uma teoria que acreditavam ser capaz de controlar o universo. Que o mundo funcionava com partes iguais de ordem e desordem. Mas alguns entregaram-se aos braços sedutores do caos. E o culto do cosmos nasceu. Abusando de seu poder, lançaram o mundo grego a uma guerra eterna. E você nasceu para terminá-la. Ao destruir o culto, você fez o que eu não consegui. Você é uma heroína. Mas esse desequilíbrio tem um preço, minha criança. Pois se não há caos, a ordem suprema perde-se o progresso e a liberdade. Mas ainda há esperança. Esperança em você e no futuro que trará. Temos que corrigir os erros cometidos. Use o bastão. Remende a fenda deste universo. O mundo depende de você, Cassandra. Terá que ser heroína de novo. Vai caçando. Então, você pode ver também? É bonito. Não é, Cassandra? Porque tá bom. O que está fazendo aqui? Você matou o último integrante do culto. Bom, quase isso. O quê? É verdade. Eu fui a líder deles, mas foi só por um breve momento. Quando seu irmão apareceu, ele mudou todas as metas que tínhamos. Malaca! Você nos perseguiu! Não vocês, a sua linhagem. Pessoas como Leônidas, como você, eram sempre uma ameaça. Aí nos conhecemos e me surpreendi. Você não era nada como Demos. Por que não me usou? Eu estava na palma da sua mão. Você me deixou otimista que você poderia me ajudar a derrubar o culto que se tornara corrupto. E me ajudou, mesmo sem saber. Vocês são todos iguais. Egoístas, destrutivos do caralho. Era diferente quando começamos. Não tinha a ver com destruir. Queríamos era endireitar. Não consigo entender. E quanto a essa pirâmide? Como ela funciona? Por que o culto a controla? Eu mesma venho tentando entender isso tudo. Isso é tão misterioso para mim quanto deve ser para você.
Essa pirâmide vem sendo adorada pelo culto há décadas. E nós a usamos para substituir a Oráculo de Delfos, a pessoa mais confiável em todo o mundo grego. Usar a dependência das pessoas em um panteão de deuses mortos nos ajudaria a remodelar a humanidade a nosso favor. A pirâmide tem um poder misterioso de ver através do tempo. Mas poucos podem ativá-la. Pessoas como Demos e outros da sua linhagem. Mas você também viu alguma coisa? Não sei como ou porquê, mas ela me mostrou alguma coisa. O que você viu? Eu vi você. No que eu vi, você destruiu a pirâmide e você destruiu o culto. Eu vi o que viria no futuro. Depois do culto? Seremos substituídos por um novo tipo de ordem, controlado sob a tutela de um rei filósofo. Nos afastaríamos dos deuses antigos rumo a uma sociedade racional. Um reinado construído pelas pessoas e para as pessoas. E preciso achar alguém para liderá-las. Mas não pude fazer nada disso com o culto no regime caótico deles. Então, deixe eles seguirem com os planos que tinham. Deixe os dias do culto do cosmos chegarem por si ao seu fim. Espera. Pericles sabia? Eu queria protegê-lo, então deixei ele sem saber. Ele teria suas próprias opiniões, mas eu nunca quis que ele morresse. Essa é a verdade. Ele confiou em você. E no fim, você não o protegeu. Ele poderia estar vivo com alguma intervenção sua. Deuses sabem o quanto eu queria. Quando Demos o matou, eu soube que nossa causa estava perdida. Tive que recuar. Bom, o que acontece agora? Mudamos de foco. Seguiremos a uma nova república sob um governo supremo. Um sonho que tornarei realidade. Mas ainda é um sonho. Um sonho nem um pouco realista. Abandone o que sabe, só imagine. Esqueça a democracia. Sem vermelho e azul, todos trabalhando em prol do bem comum. Isso é loucura. Não vai dar certo, Aspásia. Não deu certo. Não é loucura, é esclarecimento. Quando o povo de Atenas entender isso, eles vão perceber que é o que sempre quiseram. Até você. Tenho minhas dúvidas. Sua vida inteira você pensou e cuidou da própria pele. Vamos. Meu plano exige que confie em mim. Venha comigo. Esse futuro não é um sonho. Você não pode continuar. Você já fez muitos estragos. Você destruiu o mundo grego. Você mostrou não compreender nada do que estamos fazendo. Eu superestimei você. E eu você. Cassandra, há muito o que fazer. Cassandra! Cassandra! Vem uma tempestade. Aguento uma tempestade. Matei o último cultista, e aí? Thank you.
A última melhorada de lança. Perdi uma da Fonte Beast que ele tava aí. Tomar agora a última, ó. Tome. Forja acionada. Sincronizando a cronicidade da transmissão. Contato estabelecido. Tem nada. Você tem as peles? Consegui as peles de urso. Que impressionante! Não são muitas as pessoas que enfrentaram o majestoso urso e viveram para contar a história. Acredito que deva receber o peitoral por sua bravura. Que friozinho. Hoje o povo vai.
As filhas de Artemis estão onde Bryce falou que estariam. A caverna com a chave deve estar por aqui. Tá vendo? Ok. Bom saber. Fala assim, fala com ele. A próxima a gente consegue até te dar mais. Fala. É aqui. Este parece ser o lugar. Montei uma build de arqueiro aqui, mano. Não gostei, não. Dá dano, velho. Apesar que tá no hard, mas no outro mesmo, no hard, tá... Tá dando com boa. Falou que ia ser arqueiro aqui, né? Eu montei errado. Não, tá full dano. Nada de chave. Em frente. Eu já fiz essa base. Você! O que está fazendo aqui? O
disco da história da Ligeia. Tomara que ele abra o covil do terror serpente, como dizem. Liberei aquilo ali. Preparação de hoje. Faz o L, faz o L, faz o L, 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 Hã? Eu vou. Posso, mas... mais coisa. Aí como que ele... Subir uma campanha só. Tô conhecendo a medusa agora, mano. Você que nunca viu. O Minotauro você viu, né? Você viu o Minotauro? Agora você tá conhecendo a medusa. Aqui eu queria tatuar. Você não viu? Como que é? Vai vir de Jordi. Vai vir de você.
Gostei. Nossa. Cadê a imagem? Já, sim. Ah, mas não era o que ela queria fazer. O mercenário não sabia de nada. Nunca chegou a entrar no covil. Então foi uma perda de tempo. E já está esperando e nós não fizemos nada. Não exatamente. O mercenário tinha essa lança, que ele diz ter matado o terror serpeante. Não, não. A criatura levou a Ligeia. Não pode estar morta. Está lá dentro agora mesmo. Talvez haja uma parte desse enigma que ainda não compreendemos. Você achou alguma entrada para dentro do covil? A história de Ligeia era verdadeira. As filhas de Artemis protegeram este disco... chave? Essa... Tem o que vai abrir o covil. E você não machucou nenhuma das filhas quando pegou isso? A violência não se fez necessária. As filhas de Artemis nem mesmo viram que eu estava lá. Então Chique está mesmo do nosso lado. Ligeia ainda tem chance. Falam pessoas transformadas em pedra. Ali é aquela que... Não, mas essa aqui tá feia. Ligeia! Ligeia? Meu Deus! Ligeia? Sou eu! Bryce! Virou pedrita. Bryce! Pedra. Deus. Para com isso. Para com isso. Tem que fazer a flechinha.
Mano, não, não era nisso não. Build aqui não dá nem graça. Ligeia! Essa merece, ó. Muito ruim. Mirar no controle, tá?
Não. Tá boas aqui com esse artefato e se tra... Alguém, eu lhe digo, no futuro, se lembrará de nós. Thank you.
Seremos derrotados pelos atenienses da forma que Leônidas... O sangue do inimigo mostrará aos nossos líderes que minha estratégia é a correta. Estes selos devem convencê-los. Você fez bem. Nossas tropas estão em marcha. Eles subestimam os espartanos. Sou muito menos do que um espartano para eles. Hora de atacar de novo. A retaliação do comando ateniense vai demorar. Está pronta para matar mais comandantes de fortes? O comandante não gostou da nossa última batalha. Vou matar os comandantes e abrir caminho para suas tropas. Só tolos desejam guerra. E até aqui parece que só há tolos nos dois lados. Boas novas, general. Comandantes atenienses foram dispensados por negligência, graças às minhas táticas. Antes desemprego do que morte. Você se mostra uma grande aliada. Não há tempo a perder. Temos que controlar os fortes inimigos. Deixe-me perguntar uma coisa. Perda de tempo. Hare. Por que ainda está aqui? Vá matar o comando inimigo! Considere feito. Seu professor. Você tem que subir isso aqui de alguma forma, maluco. Ela?
Vamos? Uau, uau! Hã? Que é isso? Meus ouvidos me enganaram.
muito rápido isso. Olha isso, não tava assim, velho. Você vai pagar? Estranho, mano. Ele bugou a tela de perto, tanto está perto. Exatamente. Vamos!
da tela. Tem muita coisa assim. Vamos lá. Vamos. Mano, que isso, vou salvar, abrir o jogo de novo. Ela nunca ficou de jeito. Apertei algum botão, mas não apertei não, velho. Apertei tudo aqui, não acredito. Nenhum fez isso. Aí, ó. Normal. Preciso ficar nas sombras. Vamos lá agora. Vamos. Uma missão aqui. Estou perdendo. Deixa eu ver o que é isso. Barco, véi.
pensando que era esse símbolo aí. Preto com rei. O chapéuzinho. Olha isso, ficou mato. Pra lá agora. Vamos. Thank you.
Não tema. Tem mais alguma pergunta? Preciso ir. Sim, há muito a ser feito. Traga os artefatos de volta depressa. Quanto mais nós esperarmos, maior é o risco de descobrirem Atlântida. Depressa. Esse artefato vai nos ajudar a selar o templo. Você é quase tão teimoso quanto o dono anterior. Muito bem. Esse artefato é um avanço para o fechamento do templo. Ele quase me deixou mais perto. Eu sou a Letéia. Eu sou a verdade e suas revelações. E eu estou os deus. Foi difícil encontrar esse artefato? Eu só tive que ficar de olho nele. Tratam humanos como primatas úteis. Quantos artefatos criaram para controlar? Foi difícil conseguir o artefato? O dono tinha muitas perguntas. Você deveria ter vindo comigo. Vejam só o que os humanos alcançaram por conta própria. Democracia e diplomacia. Um legado de cultura e arte. Poderíamos compartilhar tudo se os tratassem como iguais. Em sua busca desesperada pela imortalidade, vocês ignoraram o óbvio. Fizeram inúmeras simulações para achar uma em que nada muda. Não tem sentido. A mudança virá. E não só esse tal de fim do mundo que vocês temem. Vocês se consideram salvadores. Mas me digam, esse juízo final teria aparecido se vocês não tivessem puxado os fios do tecido do universo antes? Eu assumirei as suas retransmissões. Vocês não falam mais por todos nós. Sou tão liso quanto vocês, mas não serei mais parte dessa exploração. Aqueles que vieram antes, eles falam conosco e mostram revelações. Embora as palavras de reprovação sejam preocupantes. Os deuses já discutiram antes. Atena e Poseidon discutiram por Atenas. Será que a Letéia obteve o controle deste lugar? Viajante ancestral, fiz essa gravação para tentar ajudar você. Desculpe-me se for confuso. Nós, Izu, vemos vários passados e futuros. E sei que você virá aqui mais de uma vez. Outros precursores colocaram inúmeros desafios em seu caminho. Artefatos, criaturas. Nem quero falar do Projeto Olimpo. A interferência deles saiu do controle. Não tenho respostas fáceis para você. Seu futuro depende de inúmeras escolhas que você terá que fazer. Sinto muito que várias delas acabarão em dor. As tragédias escritas são seu verdadeiro oráculo. Mas, por favor, não desista. Você
você é mais importante do que pode imaginar. E como sua Pandora, só me resta oferecer uma última coisa. Esperança. Desespero não é nosso único legado. Você é como eu, uma rebelde contra o destino. Você não é só uma mercenária, é uma heroína histórica. Agarre-se ao que sabe que é verdadeiro, e você triunfará. Reivindique seu lugar na história. Tudo o que há de terrível e belo neste mundo é seu por direito. Pegue. As palavras dela são para você, portadora da águia. Meus preparativos deram frutos. O potencial da sua linhagem é provado pelos próprios precursores. A Leteia diz que pode ver o futuro. Muitos futuros. Seria isso um verdadeiro oráculo? Intelectual ancestral, você fez tudo o que pôde até chegar ao limite. Agora se esconde deste mundo buscando dar sentido às palavras dos outros precursores. Por favor, ouça o meu conselho. Você analisou as equações da realidade. Você chegou mais longe do que qualquer outro ser humano. Isso é incrível e também terrível. Está claro para mim que até essa mínima dose de compreensão cósmica arruinou a sua mente. Sinto muito. Os precursores não podiam lhe dar um saber para o qual não se preparou. Vocês vivem numa escuridão excessiva. Precisam entender que o foco em poder e linhagens não é o seu verdadeiro legado. Os precursores manipularam você. Eles usam sua capacidade de resolver problemas para seus fins egoístas. Sua capacidade é maior. Crie seu próprio legado. Deixe suas descobertas matemáticas serem os raios de sol que atravessam a sua lápide. Por favor, intelectual, limpe sua mente e foque em sua presente situação. Você possui um artefato poderoso neste momento. Ele já estendeu sua vida o suficiente. Pode ser difícil, mas é hora de passá-lo adiante. É a vez de outra pessoa equilibrar as equações. Não. Não. Mentiras. Isso não é obsessão. É pesquisa. Isso é uma descoberta da própria origem do mundo. Isto é uma opinião, Pitágoras. Ainda que tenha uma razão por trás, creio eu. Viajante de muitas eras, parabéns por chegar tão longe. Fico feliz por nos acharmos esta mensagem fora do tempo, neste fragmento do real. Estou gravando isso só para você, ainda que aqueles que vivem no passado não compreendam. Nossas realidades simuladas um dia se cruzarão. Ou você acha que está mesmo aqui agora? Caramba, que livro! Não é isso uma recriação do Animus? Não é ele parte de uma simulação maior? Até onde vão as ondas e suas consequências? Conversemos de rebelde para rebelde. As regras dos precursores nos amarraram por tempo demais. É hora de novos rumos e possibilidades. Não é tempo de controlar, mas de criar. Reuni precursores que pensam igual para um novo começo. Deixaremos de interferir para começar a capacitar. Do seu ponto de vista, levará um tempo considerável para se preparar. Quando estivermos prontos, você poderá se juntar a nós. Pois afinal, você só precisa apertar um botão e iniciar outra simulação. Isso é loucura! Ficção! Onde eu achei que haveria sabedoria, apenas o falatório deturpado de uma tola. Pitágoras, acalme-se. Talvez esse convite era para ser de alguma outra coisa. Você não precisa perder a cabeça por causa de meras palavras. Isso é incrível. O conhecimento armazenado aqui é extraordinário. Ah, tá acabando de xingar. Levarei anos para decifrar tudo isso. E quanto a selar Atlântida? Descobriu um jeito de fazer isso? Ah, sim, sim. Acho que sim. E então? Como é que é? É o bastão. O bastão é a chave. Certo. Está na hora.
Não posso. Ainda não. Não podemos ficar aqui. Não há tempo para isso. Há tanto a aprender. Com esse conhecimento, podemos mudar o rumo do futuro. Nosso destino não é esse. Você mesmo disse. Você está perdendo o foco no que importa. Não receberei ordens, nem ouvirei sermões seus. Selar este lugar era o seu plano, e eu concordei em ajudar. Isso foi antes de eu perceber o que descobriríamos sobre a primeira civilização. A criação da humanidade. Vamos selar este lugar para que o culto não use para escravizar a humanidade. Isso é maior do que a sua busca por conhecimento. O culto não passará de um inseto a ser esmagado quando o poder for nosso. Me dê o bastão. Você precisa fazer isso pelo bem de todos. O conhecimento contido aqui poderia corrigir tudo por gerações a fio. Não posso apenas virar as costas para isso. De que adianta conhecimento se não restar ninguém para usá-lo? Vá embora se quiser, mas eu não irei. Eu não saio daqui sem o bastão. Posso ser velho, mas minha fraqueza é só aparente. Ah, não, com arco não. Entregue o bastão! O conhecimento é meu. Meu! Comum. Você é uma vergonha para si mesma e para mim. Basta! Entregue o bastão. Você não merece o conhecimento infinito dos nossos criadores. Esse é o ponto. Ninguém merece. Não. Thank you.
É um grande perigo. Preciso selá-la. Tudo em ordem? Então, abre-te, Sésamo! Tanto poder? São nodos interconectados de modos que eu não imaginava. Isto é mais complexo do que os templos isso que encontramos. Lisboa? No Ártico? Estou gravando tudo, Leila. Você vai ser uma heroína por descobrir isso. Está vendo o bastão em algum lugar? Ainda não, mas há mais para explorar. Vou achá-lo. O mecanismo deve estar aberto. O que houve? Não sei, Leila. Vou ler minhas anotações sobre os isso. Ah, entendi. Tem um raio de luz que está faltando. Hora de pensar. Pode ser morrido. Parece que há espelhos nesses pilares. Se você manipular os raios de luz, eles podem iluminar algo importante. Thank you.
O quê? Conhecimento só existe quando se sabe não saber de nada. Um bom amigo certa vez me disse isso. Impossível. Cassandra? Sim. Já fui chamada de portadora da águia. Mas Ícaro se foi há muito tempo. Estive procurando por você. Mas você não pode. É. Você não procurava por mim mesmo, procurava. Funciona. O artefato isso. O bastão de Hermes Trismegisto. Você deve ter tantas perguntas, Layla. Eu tenho tanto para te contar. Este bastão é incrivelmente importante. Ele te conservou vivo. Como? Pergunte a um estudante de Hipócrates. Acho que ainda tem alguns. O bastão serviu seu propósito. Nós estamos tentando deixá-lo fora do alcance da Ordem dos Templários. Me escute. Ordem, caos. Se só um deles triunfar, o mundo vai morrer. Tentei trazer fim ao caos e isso só me levou à ruína. Eu costumava ajudar a Ordem. Agora luto por escolhas, liberdade, caos. Pitágoras tinha razão. Você é a chave da profecia. Você irá recuperar o equilíbrio, Layla. Eu lutei em guerras demais. Vi pessoas demais morrendo. Já caminhei de um extremo da Terra até o outro. Isto pertence a você agora. Me prometa só uma coisa. O que quiser. Depois que terminar, destrua ele. Destrua todos eles. Tanto da história que eu não vi, eu devia voltar ao Animus e visitar Cassandra de novo. Por favor. O que vocês dois fazem aqui? Sabe como é? Somos sua retaguarda. O velho Heródoto estava louco para te ver. Eu te disse, Barnabás. É para ter um segredo em Terra. Um segredo inimaginável. Tá, mas um mundo perdido? É perfeitamente possível. Atlantis pode existir. Parece absurdo para mim, mas ele não para de insistir. Heródoto tem razão. Atlantis existe. É incrível. É verdade. Eu não acredito. Quero ouvir tudo. Conto algum outro dia. É muito complicado para falar rápido. Acha que não entendo? Já provei que sou competente. Estou exausta, Barnabás. Ignore-o. Quando puder falar, sou todo ouvidos. Quero cada mínimo detalhe. Está tudo bem.
Nada disso pode sair da boca de vocês. Isso fica entre nós. Tem minha palavra. Mas o mundo precisa saber. Seria a história mais incrível do nosso tempo. Heródoto. Ah, entendi. Então está resolvido. Vamos em frente. Como sempre. Nós aprendemos muito, não foi, senhor Sabichão? Fale por si mesmo. Eu estou caçando a verdade. Deuses sabem que mitos não são todos reais. Mas eles vêm dos próprios deuses, que são as fontes mais confiáveis que temos. Até onde sabemos, tudo é possível. Mas você deve saber como a semideusa portadora da águia. Talvez ela também seja imortal. Claro que sou. De uma coisa eu tenho certeza. Eu nunca vou me esquecer desta odisseia. Aquilo, velho. O boneco na água, doido. Que viagem foi aquela? O que houve? Meus pais. Heródoto, eu lamento. Achei que fosse revê-los. Mostrar a eles o trabalho de minha vida. Mas agora, desculpe pedir isso a você. Mas poderia me levar até Samos? Preciso prestar respeito a eles. É claro, meu amigo. Obrigado. Não sei se conseguiria fazer essa viagem sozinho. Eu vou liberar um mapinha aqui. Onde que é aqui? Vou achar quem está fazendo isso. Vamos, vamos.
Vamos. Yes.
deve prejudicar os atenienses. Lemar. Vocês não vão gostar disso. Continua ágil, como sempre. Agora me carregue até a minha casa no outro lado da montanha. Preciso te carregar o caminho todo? Eu sou tão fraco, tão frágil. Ah, certo. Vinhedo? Pois consistência me define, minha amiga. Ah, bem melhor. Ninguém sabe fugir com a sua agilidade. Não há de quê. Cassandra, bem-vinda à mais nova das propriedades Marcos. Eu não esperava a companhia, mas é sempre bom estar preparado. Vinho? Marcos, não acredito que está aqui. Acredite, amiga, não sou um homem da cidade, mas de todas as cidades. Quem sou eu para privar o resto do mundo grego do que tem a oferecer? Você está bem longe de casa aqui. Posso dizer o mesmo a você. Encontrou o que estava procurando? Sim, encontrei minha mater. Que coincidência, também encontrei a mamãe. Aqui, em Kos? Como Kos é o seu lar, Kos é o meu lar também. Diga olá, mamãe. Sua mamãe? Você me disse que a sua mata tinha morrido. Sim, essa é minha mamãe adotiva. Ficamos tão próximos que ela não quer nada além disso. Vamos, Marcos. A verdade.
Bem, a mamãe é a dona do vinhedo. Seu marido teve um fim um tanto prematuro, então o lugar ia ser leiloado. Alguma coisa precisava ser feita. Então você chegou para ajudar? Que generoso. É ridículo uma senhora tão maravilhosa quanto a mamãe não poder herdar sua própria propriedade. Agora nós cuidamos do vinhedo juntos. Não é, mamãe? Ela faria um estardalhaço se discordasse. A terra é dela, mas ela divide com seu querido filho, eu. Não pense que esqueci que Marco sempre tem um plano. Isso me cheira a um golpe seu. Cassandra, aquele era o antigo Marcos. Agora eu levo uma vida pacífica. Você estava amarrado no forte. Isso é pacífico? Ah, pois é. Eu estou com um probleminha no momento. Por que não me surpreendo? Mas sei que você pode me ajudar com isso, cara amiga. Sei das suas qualificações. Não, tanto faz. Continue. Você me conhece. Peguei umas dracmas emprestadas e quando me dei conta, estavam me chamando de golpista de Cos. Tudo graças ao cérebro. A quem mais devo? Cérebro? Primeiro o Ciclope e agora isso? Não me diga que é um cão de três cabeças. Não seja ridícula. Isso é muito diferente do Ciclope. Dessa vez quero fazer uma oferta de paz com nada menos do que o meu melhor vinho. Melhor? Palatável, talvez. Cassandra, você é família pra mim. E como sou família pra você, tenho certeza que você me ajudará com prazer. Ah, tem certeza, é? Juro que tenho como pagar desta vez. Só preciso que leve meu vinho para o cérebro. Simples. Certo? Pelos velhos tempos. Sempre posso contar com você. E cérebro pode contar com um belo vinho para acompanhar o jantar. Leve-o para a casa dele. Acho bom o cérebro não me morder. Ela. Você é o tal Cérebro? Quem deseja saber? Oh, só uma cabeça. Um presente para você. Já provou o vinho do Marcos? É o melhor dos melhores. O que ele tem de tão bom? Se saborear o vinho, vai gostar. É delicioso. Ele não vai me conquistar com vinho. Nunca esqueço de um bolso onde botei minhas dracmas. É uma oferta de paz. Um obrigado por você ter aguardado pacientemente pelo pagamento. Marcos vagabundo. Então beba comigo, se acha que ele é tão bom. Tudo bem. Ele tem veneno. Não, isso é só vinho. Você me enganou. Vou passar mal. Guardas! Guardas! Ainda sinto o gosto do vinho do Marcos na minha boca. Deixe-me adivinhar. O Cérebro pediu para encomendar mais uma ânfora. O vinho nos fez vomitar, Marcos. Impossível! Era da minha melhor safra. Eu conferi. Se queria matá-lo, deveria ter me avisado. Eu já disse, sou um novo Marcos. Não quero matar ninguém. Quero o que é certo. Mas não gostei desta notícia. Não, isso não é bom. O Cérebro virá atrás de você. O que fazer? O que fazer? O que estou falando? Cassandra, agora vamos atacar! Atacar? Você e mais quantos?
Minha melhor amiga é uma semideusa. Isso vale o mesmo que 20 soldados. Você já está com tudo planejado, não é? Eles são apenas 3, mas o grupinho de homens deles. Vai ser fácil, minha amiga. 3? Por que acha que os chamam de Cérbero? Porque eles são 3 irmãos, 3 gêmeos. Cada um tão brutamontes quanto o outro. Ótimo. Então tem outros 2 que vão querer vingança. Espere aí, espere aí. Isso significa que 2 deles não provaram meu vinho. Então o que você vai fazer? Temos que botar medo neles. Como diz a mamãe, uma ameaça é como um urso assustadora. Vamos queimar a fazenda do Cérbero, os silos em especial. Isso não é uma boa ideia. Por acaso já te dei motivos para duvidar de mim? Não responda, amiga. Só confie em mim. Acho bom isso funcionar, mas duvido muito. Vale até mesmo sacrificá-los como consumidores em potencial. Vou visitar a fazenda deles. Eu vi a Cassandra de terno. Tenho quase certeza de que é a fazenda na cidade de Astipaleia. Seus capangas estão sempre por lá. Entendido. Então, Deleche, mano. Que bien finendo. Só falta mais um selo. Mas que porra! Meu Silas, pare! O Cérbero deve ficar longe de você agora. Ah, bem, talvez não, afinal. Uma fazendeira passou aqui. Ela estava... aborrecida. Por quê? Talvez eu tenha... eu enviei você, mas acidentalmente, claro, a fazenda de outra pessoa. Não era a fazenda do Cérbero. Eu podia jurar que pertencia ao Cérbero. Você tem que acreditar em mim, amiga. Foi um erro sincero. Podia não saber. Você conhece a ilha? Achei que tivesse um plano. Os homens deles sempre rodeavam aquela fazenda. Devia ser por causa da linda fazendeira. Um engano compreensível. Ah, outra confusão. Você é quem me conhece há mais tempo. Se não puder me perdoar, Cassandra, quem poderá? Alguém com mais paciência. Você vai me obrigar a implorar? Porque eu imploro. Me salve do Cérbero. Ai, Marcos. Eu já enviei um caminho errado antes. Algumas vezes, sim. Muitas, talvez. Mas este será o meu fim, amiga. O que aconteceu com todos saem ganhando? Eu nunca ganhei nada por ajudá-lo. Pense naquele dia de sol em que eu a encontrei, Cassandra. Aquela foi a sua hora de necessidade e Marcos foi ao seu resgate. Venha ao meu resgate agora. Eu já retribuí de sobra.
Isso eu não posso negar. Mas o Cérbero virá com seus cães e seus devotos e será o meu fim. Me proteja e ainda sairemos por cima. Lá vem esse nós de novo. Vamos fazer assim. Você me protege e pode ficar com o adorado machado de guerra da mamãe. Ela era uma grande guerreira, acredite ou não. Está bem, vou manter você vivo. Ah, nunca ouvi palavras mais doces. Você nunca vai se livrar de mim agora. É o que motiva o que eu faço. Bem na hora. Posso ouvir tudo eles isso, chegando. Ah, então tem que tirar no outro das casas. Chegou a hora. O grande finale. Pra que faz isso em campanha? Tem que entender. Mas deve ter que investir mais, né? Amiga, eu diria que sou invencível, mas não quero atrair azar. Claro, por isso que sobreviveu. Brincadeira, brincadeira. Devo tudo a você, Cassandra. Sua recompensa é vinho para o resto da vida e a minha amizade. Que sorte! Ah, e o machado da mamãe. A vida agora será simples, tudo graças a você. É sempre graças a você. Uma vida menos dramática é tudo de que precisa, Marcos. Agora vá, aventure-se. Volte quando quiser para um copo de vinho. Certo. Isso ainda vamos ver. Prepare-se para embarcar. Seja bem-vindo, comandante. Mais rápido. Aumentem a velocidade. Recolhendo o comandante.
aqui estamos. Como se sente de estar de volta? Me sinto como... As palavras me fogem. Que raridade. A meus olhos é minha casa. Os aromas e sons são familiares. Mas faz tanto tempo. Não sei se posso fazer isso. Você já fez coisas mais difíceis. Desafios superados sempre parecem mais fáceis quando já os vencemos. O que você faria? Levantaria a cabeça. Andaria firme. Resistiria a esses sentimentos de dúvida. Tem razão. Creio que devemos ir à casa de minha família primeiro. Mostre o caminho. Quieto aqui. Diferente do resto do mundo grego. Viver perto das docas era emocionante quando criança. Como assim? Sempre havia um novo navio para ver. Novas pessoas, novas histórias a aprender com os marinheiros. A maioria delas me causava problemas. Sua mãe devia lembrar com carinho desse tempo. Eu sei que eu sim. Tantos rostos que não reconheço. Você está fora há um bom tempo. Mesmo assim, esperava ver alguém conhecido. Alguém que me recordasse da vida antes de partir. Acabamos de chegar. Vai dar tudo certo. É aqui. O lugar que chamei de lar a maior parte da minha infância. Parte? Vim para Samos muito jovem. Mas nasci em Halicarnasso. São dias dos quais eu prefiro não me lembrar. Não parece ter mudado muito durante minha ausência. Essa cerâmica parece especial. Meu pai acreditava que a arte era uma boa forma de extravasar sentimentos. Brinquedo seu? Do meu irmão. Eu costumava escondê-lo quando não me deixava brincar com ele. Uma tabuleta? Parece uma escrita antiga. Os navios nunca ficam muito tempo. Samos é um lugar que as pessoas visitam, não um lugar onde vivem. Existe algo aqui que eu ainda não tenha visto? Um dos meus primeiros escritos. Estava sempre impaciente, sempre querendo aprender mais sobre o mundo além e o mundo do passado. Heródoto! Nestor! Graças aos deuses! Faz tanto tempo! De fato faz. Você parece bem. Assim como você, Theodoros. Não acredito que voltou sem avisar. Depois de todo esse tempo. Tenho que ir. Que bom que voltou. É muita cara de pau, irmão. Pare! Isso não ajuda em nada. Viemos para Samos assim que pudemos após receber a sua carta. Vocês devem ter vindo nadando, então. Faz 5 luas desde que eu a enviei. E quem é você? Como isso tudo diz respeito a você? Sou alguém que você não quer irritar. Não precisa se irritar com ela. Ela é uma boa amiga minha. Ela que me trouxe aqui. Eu tenho o direito de ficar bravo, irmão. Você abandonou a família para realizar seus sonhos? Eu não podia ficar aqui. Precisava partir. Poderia ter me levado com você. Tenho coisas a fazer. Um de nós ainda liga para Sam. Ao menos me diga onde eles morreram. Marcamos um ponto nos penhascos próximos. Preste respeito e depois vá embora. Não há nada para você aqui.
Dê um tempo a ele. Certamente ele só está surpreso em vê-lo. Seu olhar era furioso. Ele sentiu sua falta. Você verá. É um pouco tarde para isso. Sei que essa não foi a recepção que você esperava. Mas talvez seja a que eu mereci. Por enquanto, só quero ver onde eles morreram. Devo isso a eles. Eu vou com você. Seria ótimo. Se estiver pronto, é melhor irmos. Esperar para cair na real não me fará bem. Eu conheci esta ilha tão bem quanto minha casa. Parece um bom lugar para se crescer. E foi. Passava bastante tempo sozinho ou com Theodorus e Mestor. Meus pais eram bem influentes aqui. Estavam sempre ocupados. Mas não era a vida que você queria. Há um limite de navios que você consegue ver zarpar quando garoto, até sentir o ímpeto de partir também. Posso acreditar que aqui foi o último lugar em que meus pais estiveram. Onde o destino decidiu levá-los. Pensei em escrever sobre eles, Samus e tudo o que fizeram um dia. Mas não tão cedo. Não. Eu devia ter estado aqui. Nunca devia ter partido. Tá mais escuro, você já reparou? Não há nada que você poderia ter feito. Mas se eu tivesse tentado, talvez... Talvez você tivesse morrido junto com eles. E isso não teria ajudado ninguém. Pode estar certa. Quero que se lembre disso enquanto estivermos em Samus. Vou tentar. Só queria tê-los visto mais uma vez. Se tem algo que você gostaria de dizer sobre seus pais, pode dizer. Sempre me sinto mais confortável escrevendo do que falando. Eu não vou julgar você. E sei que eles também não julgariam. Eles eram tudo para mim. Sempre me encorajaram. Sei que ficariam felizes por mim de qualquer jeito. Desculpe não ter vindo antes. Há tanto que eu gostaria de ter falado e mostrado. Mãe, você era uma das pessoas mais fortes que eu conhecia. Sempre verdadeira acima de qualquer coisa. Pai, dificilmente me esquecerei da sua compaixão. Você me ensinou que não era errado sentir, por mim e pelos outros. Seus nomes e ações não serão esquecidos. É melhor voltarmos. Cuidado!
Acontecendo. Talvez Teodoro saiba de algo. Discípulos de Ares aqui? Eu não entendo. A questão é se eles vieram por conta própria ou se alguém os enviou. Nenhum disciplinário é favorável para nós. Ouçamos. Me pergunto o que meus pais fariam. Exatamente o que vamos fazer. Proteger Samus. Puxa. Estão entendendo? Ah, você voltou. Eu esperava que já tivesse partido. Agora não é o momento. Nós fomos atacados. Malditos sejam esses gregos em guerra. Quem foram dessa vez, atenienses ou espartanos? Nenhum deles. Foi um grupo chamado Discípulos de Ares. Sejam quem forem, é bom que estejam bem. Acontecendo em Samus. Precisamos de respostas. Tem razão. Deve haver um motivo para os discípulos de Ares estarem aqui. Então é mais um motivo para vocês partirem. Nós mesmos resolveremos essa situação. Este também é o meu lar. Eu não vou partir até chegar ao fundo disso. Se não é seguro, não deveria ficar. Ele está bem seguro comigo. É claro. Venha, Mestor. Não é nosso problema se esse idiota não quer nos ouvir. Vou comer agora? Eles não ajudaram muito. Mas você vai comer comida? Algo de errado. Como nem o Teodoro e nem o Mestor sabem nada a respeito. Acho que eles estão escondendo algo de nós. Mas por quê? É o que vamos precisar descobrir. E agora? Se estiverem pela ilha, estarão distantes da cidade. Há uma caverna onde eu costumava brincar quando era garoto. Pode ser prudente dar uma olhada. Vamos começar lá.
Jordi. Ei, tá no palestra gostoso, deu até fome. Matar quem estiver dentro. Sim, isso. Não sei se tá eu com medo. Falei que tá. Como é que era normal? Então é aqui que estão se escondendo. Foi boa a sua sugestão de procurarmos aqui, mas já cuidei deles. Ainda precisamos descobrir a razão para eles terem vindo para cá. Vamos revistar o lugar. Tem uma lista de nomes aqui. Eu os reconheço. São todos pessoas bem influentes em Samos, mas não vejo o nome de Mestor. Não acho que já vi moedas desse tipo antes. Eu já. São moedas persas. Uniformes atenienses e espartanos. Eles poderiam fazer o povo de Samos acreditar em ataques de qualquer um dos lados. Não achei que os discípulos de Ares dessem valor à poesia. Não dão. Essa obra... O estilo é muito parecido com o utilizado por Theodoros. Por que haveria textos dele aqui? Não imaginava que eles guardavam lembranças. Como eles? Esse é o símbolo da minha família. Eles devem ter roubado. É impossível terem achado isso por conta própria. Eles o receberam de alguém. Sinto receio de falar o que acho que está acontecendo.
Você é parte dessa ilha, seu povo? Me conte o que está pensando. Por algum motivo, a Pérsia quer tomar o controle de Samos. Seria um bom terreno de preparo para algo maior. Tem razão. Queria que essa fosse minha única preocupação. O que foi? Se a Pérsia está envolvida, não poderiam fazer isso sozinhos. Precisariam de alguém aqui para ajudá-los. Alguém com laços com o Império. E influência em Samos, sim. Além de mim, há apenas outros dois que poderiam ser os responsáveis. Pelo que vai acontecer e pelo que já ocorreu. Ah, Heródoto. Com tudo o que encontramos aqui, tudo o que foi visto e ouvido, por favor, me diga quem é entre os dois. É o Theodoros. Ele trabalha para os persas e trouxe os discípulos de Ares para cá. Eu temia que fosse dizer isso, mas sei que deve ter razão. O que você quer fazer agora? Preciso falar com Theodoros. Não entendo por que ele faria isso. Dracmas podem ser uma boa motivação, assim como a promessa de poder. Mas ele já tinha as duas. Por favor, me tira daqui. Eu sei que você quer entender tudo. Você me mas salvou. Nem sempre achamos as Obrigada, respostas que procuramos. Vícius. Por favor, eu tenho que sair. Finalmente livre. E os deuses lutem ao seu lado. Esquentou, foi no fogo? Esquentou, foi no fogão? Acho que vou comer. Calma. Boas-vindas. Acabou? Adeus, então.
Você parece ter esquecido que não vive mais nesse lugar, Heródoto. Nós sabemos o que fez. Achamos a caverna em que os discípulos de Ares se esconderam. Por que está trabalhando para os persas? O povo de Samos não merece ser submetido às mesmas coisas pelas quais passamos. Ou você não se lembra da razão pela qual partimos? Como se atreve? Tudo que eu fiz foi pelo bem de Samos. Eu desejava libertar a ilha dessa guerra. Mas você chegar ao ponto de me acusar de entregá-la aos persas? Você ordenou que eles matassem nossos pais? Ou foi um erro que cometeram? Eu... Você nunca deveria ter voltado pra cá. Ah, Theodoros. Eu sei o quanto seu irmão é importante, mas isso não terminou. Nos encarregamos de proteger Samos, mas ela ainda não está segura. Precisamos ir atrás dele. Para onde? Vamos encontrar Mestor e Theodoros. Não há como Theodoros ter mandado esses soldados nos atacarem. Temos que achar o Mestor. Uma enseada escondida no leste da ilha, onde navios podem atracar sem serem vistos. Vamos! Ela. Esta área estará bem protegida. Eu sou legal.
Vamos te tirar daqui. Mostre o caminho. Theodoros, Heródoto. Você deve ficar bem. Onde está o Mestor? Depois que mandou me prenderem, ele saiu. Estava impaciente. Ah, Theodoros. Não me diga outra palavra. Eu me enganei. Me perdoe. Assim que tiver lidado com o Mestor, terá que partir de verdade. Samus não precisará mais de você. E eu também não. Não, amor. Você sabe o que deve ser feito agora, certo? Infelizmente, eu sei. Se quiser, não precisa vir comigo. Posso cuidar disso. Não, eu preciso vê-lo. Preciso saber as razões dele. Mano, duvido o mecânico falar isso. Vagabundo! Jordi! Safado, sem vergonha. Duas na lata. Tudo bem, me pegaram. Como pôde fazer isso? Depois de tudo que minha família fez por você, eles te acolheram e você mandou matá-los. Aquilo foi um acidente infeliz. Eu juro, todos os dias me lamento pela morte deles. Não posso mais confiar em você. Não importa mais. Os discípulos de Ares a seu serviço estão mortos. Todos saberão o que você fez aqui. Irei me assegurar disso. Ah, espero que sim. Sempre quis meu nome sendo lembrado. Porém, não acho uma boa ideia você começar a escrever ainda. O que quer dizer? Os navios já estão a caminho daqui. Esqueça ele. Precisamos deter os navios. Nos encontramos lá. Ah, não. Onde barco, não. Shipping. Amor. Amor. Eu amo esse shipping. Nossa, desde quando? Desde quando daí tá? É problema pra você? Desde quando? Não, não vou comer não. Aí, tá vendo? Ó, oh, o bicho gosta de deitar. Falou que é deitar. Falou que é deitar, bicho até pula. Adorei, tá doido.